A hora da partida soa quando escurece o jardim e o vento passa. Estala o chão e as portas batem, quando à noite cada anão se deslaça. A hora da partida soa quando as árvores parecem inspiradas, como se tudo nelas germinasse. Soa quando no fundo dos espelhos me é estranha e longínqua a minha face, e de mim se desprende a minha vida.